do corner azul, representando a equipe Coliseu Fight, Vitor Hugo. Adversário, representante do corner vermelho da equipe Black Box Cross Team, Luiz Yeah.
Muito bem, senhoras e senhores, vamos ao resultado oficial. Aos 2 minutos do terceiro round, gravado, o vencedor é o atleta do Core Azul, Vitor. We'll be right back.